E o salve de hoje vai para esses toppers que estão aparecendo aqui na tela. Você também quer ganhar um salve? É só deixar aqui nos comentários, Kaká, manda um salve no próximo vídeo, beleza? Agora bora pro vídeo! Oi, oi, meu povo! Eu sou a Kaká Moreira e tá começando mais um vídeo aqui no canal! Aqui do caminhãozinho amarelo, só que é de R$5, tá bom? Deixa eu mostrar pra vocês os ursinhos que tem aqui, que são muito lindos. Naquele dia não deu pra gente jogar aqui porque os bichinhos estavam muito juntos um do outro. Hoje tem esse aqui, tem esse aqui, tem esse aqui, que são mais ou menos soltos, tá? Esse aqui também. Então a gente vai tentar aqui hoje, beleza? Se você já jogou nessa máquina e já conseguiu, deixa aqui nos comentários que eu vou deixar um coração. Então deixa o like do topper, é muito importante para ajudar o nosso canal a crescer cada dia mais. E também se inscreve no canal que a gente tá rumo a 400 inscritos. Sim, meu povo, estamos rumo a 400 mil graças a vocês que são os meus toppers. Se você é novo por aqui, já deixa aqui nos comentários hashtag seu topper que eu vou deixar um coração, beleza? Então é isso, bora pro vídeo! E aí, Vini, qual você acha que dá pra gente tentar hoje? Esse aqui? É. Esse aqui será se chegar? Vamos ver. Vamos testar também a técnica da rotação aqui, né? A rotação aqui é mais cara, né? É, aqui é R$5, gente. Vem. É mais lenta. Nossa, aqui roda demais, Vini. E não dá, hein? A rotação a máquina, não, vai ser da máquina. Aqui só vai ser double tap mesmo, gente. Ai, não vem até aqui, Vini, só se balançar. Não acredito. Tentar aqui, ó. Ó, vem entortado, hein? Acho que vai ser, hein? Vai, Cacá. Vai pela cabeça, né? Fiz o máximo que deu, Vini. Ah, Vini. Ah, esse bichano aqui. Não vai dar, gente. Acredito. Tem que vir. Nossa. Foi fera, hein? Não, joguei demais, só te falar, só te falar. Jogou demais! Vai, Cacá. Falei que era pra você jogar. Entendeu? Tem esse aqui, ó. Faz a rotação de novo. Rotação. Nossa, nossa, nossa. Bem na hora, hein? Torce aí, hein? Deixa o like. Boa demais! Mentirada demais! Mentirada demais! Essa jogada, hein? Não, minha jogada, mano. Na moral. Na moral, família. E agora, Vini, antes de eu colocar, qual é o seu tempo? Tá achando que esse daqui, ó, do meio? Outro polvinho lá atrás, Vini. Se esse aqui chegar. É um pouquinho lá atrás, Vini. Top, né? Esse aqui, ó. Esse aqui? Eu acho que sim. O rosa ou se cinza? Esse aqui, ó. Se esse aqui, lantejola, chegar, vale a pena. É, dá pra tentar. Se chegar, né? Porque esse aqui a gente viu que não chega até aqui. Uhum. Não chega, não chega. Vai ter que balançar. Então vamos ver, gente. Bora. Vamos tentar esse lantejola que o Vini falou. Só vai até aqui. Isso. Se a gente fizer assim, só que aí a mãe tem que jogar demais, entendeu? Nossa. A mãe joga demais. A mãe tem que jogar demais, demais, entendeu?
você com as duas mãos, família. Oh, boné pra trás também. É, hoje eu tô sem boné. Vai, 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 confia, hein? Ai, não, não tá dando certo, só. Que gingado aqui. Gingado. Ó, ó. Ó, ó. O que você acha, Bim? É agora. É agora. Es la hora. Es la hora. Es la hora. Confia. Se encaixar. Então vai nesse rosa aí. É, vai ter que ser, gente. Esse rosa com um roxo. Vai, Cacá, confia, hein? Vai, Vini, vai, Vini, vai, Vini. Menino falou, vai, Cacá. Vai, Cacá, vai, Cacá. Na verdade, eu não sei a sequência dos vídeos, né? Pra saber se ele já falou. Mas aqui nesse vídeo ele não falou. Qual você vai? Uhum. Será? Melhor tirar o pinguim? Não, o Vini vai. Gente, se o pai imitar, se o pai imitar, trocou o alvo. Trocou o alvo, Vini. Aqui. Ou mais um, hein? Vai que vai. Seu pai deu uma cambalhota, né? Podia pegar esses dois aqui, ó, de uma vez só. Mostra. Ó. Joga um pouquinho mais pra cá. Vai rodar. E vai encaixar, hein? A jogada foi boa. Se tivesse encaixado. Sei que tem que ser na cabeça também. Vai, Cacá, vai, Cacá, vai, Cacá, vai, Cacá. Ah, não deu, galera. Mas pegamos esse aqui, pelo menos. Hoje é tudo, tudo colorido, ó. Vídeo pegando ursinhos coloridos, tá bom? Então é isso, galera. Espero que tenham gostado, ó. Pegamos esse unicórnio aqui. Foi muito legal a jogada da mãe, tá me entendendo? Deixa seu like no top, é muito importante pra ajudar nosso canal a crescer a cada dia mais. E também se inscreve no canal que a gente tá com 400 mil. Compartilha com todo mundo que você conhece. Pra gente chegar na vidinha 400, 500, 700 até 1 milhão de inscritos, beleza? Então é isso, galera. Um beijo.